Olá pessoal, esta vai ser a parte 2 do desfile de Luís e de Maria, porque eu tinha memória cheia, por isso acabou quando não devia acabar. Porque sabem que eu acabo com aquela do like e para o próximo vídeo. Por isso vamos continuar o desfile. Por isso que esta vai ser a parte 2, porque a parte 1 acabou assim porque não tinha assim tanto espaço, mas já está livre, tem espaço. Por isso, vamos lá. Maria! Porque a parte 1 acabou com o Luís. Sejam 10.000 likes neste vídeo. É brincar, a meta é só de 5 likes. De novo! Não é 10.000 likes, é 100.000 likes. 5 likes! Só 5! Agora vamos para a última ronda. Sabe aí? Saiam os dois! Última ronda, quer dizer, a última parte do desfile vai com o Luís. Luís, ao fim tens de contar uma piada. Porquê? O que é que as obras de